Salve, salve, galera, beleza? Mais um dia de jogo, é isso aí. Chelsea e Leicester pela Premier League. Como sempre, eu tô atrasado. O mais legal é que eu saí de casa, estava no meio do caminho. Quando eu ligo a GoPro, cadê a memória dele? Sem memória. Eu já estava atrasado, tive que voltar para poder pegar o cartão de memória. Hoje vai ser um jogo fera, mano. Fera entre aspas, né? Você tá ligado? Muitos desfalques, infelizmente. Oscar voltou pro Brasil hoje por problemas de família, problema de saúde de família. Tem o William, que infelizmente, meus sentimentos, William, você tá ligado? A gente já trocou uma ideia. Eu sinto muito pela tua mãe, a Zezé, que ela é muito querida, guerreira. E Deus conforte o coração de vocês. Tamo junto, cara, tamo junto. Então, William, desfalque, Oscar, Fábregas, machucado, Ivanovic, machucado e Mika, machucado. Ó, se liga, lotado aqui já, ó. Falta 10 minutos pra começar o jogo. E vamos correr, vamos correr. Esqueci meu óculos, você só me mata. Vamos correr, vamos correr. Ó, ingresso na mão já. Falta 5 minutos pra começar o jogo. Muita gente lá de fora. E hoje estamos animadão pro jogo, mano. Só que não. Não tô muito animado não, porque essas situações que aconteceram essa semana, várias coisas aí, deu uma desanimada. Por mais que eu fiquei quase 2 semanas sem gravar, sentindo falta de gravar, mas tem coisas que acontecem que meio que deixa a gente pra baixo, tá ligado? Mas eu vou tentar dar uma animada hoje aqui, fazer um vídeo bacana pra vocês. Hoje eu vou ficar no Matthew Upper, que é atrás do gol, do outro gol que eu costumo ficar, na parte de cima, que é onde que a galera canta mais, bagunça mais. É o que dizem, eu nunca fui, a gente vai experimentar hoje, entendeu? Aquela galera que faz o mesmo estilo de vlog que eu faço sobre futebol aí no Brasil, que tem vários times. Um deles é o Catimbeiro. Ele faz do Rio Grande do Sul, todos os times lá. Grêmio, Inter. Inter deu uma parada por uns problemas. Brasil, vários outros, tá ligado? E ele tem um recado aí, ó. Se liga aí. Fala aí, Thiago. Onde é que eu tô, cara? Esse canal aqui não é o meu, velho. Canal parece que é da Inglaterra. Zoeira aí, gurizada do Gringol, todo mundo que curte o Gringol aí, o Felipe. Tô aqui pra deixar um recado pra vocês e apresentar o meu canal, o canal Catimbeiro. Eu cubro aqui o Grêmio, como vocês podem ver, tô aqui na Arena do Grêmio, no gramado da Arena do Grêmio. Então se tu curte o futebol gaúcho, se tu curte o futebol do Rio Grande do Sul, acompanha nós aí no YouTube, que vocês não vão se arrepender. E Gringol, claque! Boom! Isso aí, moleque. Thiagão, um abraço, velho. Acompanha aí, ó, se você quiser conhecer o canal dele, como ele falou. Inscrição aí, aqui embaixo, dá aquela moral. Chega lá no canal dele e já chega destruindo. Fala, Gringo! Bum, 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 bum. Beleza? Cola lá no canal do mano. Vamos correr, vamos correr. Mano, se liga na fila pra entrar aqui no Matthew, mano. 5 minutos pra entrar e tá lotado. 5 minutos pra começar o jogo. Se liga no tamanho da fila, velho. Vamos aguardar, né? Quem tá atrasado vai ter começado o jogo já. Vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar. Porra, nem parece que o jogo começou, velho. Pô, nem parece que o jogo começou. Dá umas... What is that? This. Just up, right? Vamos subir, mano.
Bom, aqui já, ó, na parte de dentro, tudo vazio, a galera já entrou. Eu sou no quase gol ali, ó. Eu sou no bloco 16. O Lester tá jogando de vermelho, pelo que eu vi. Cansei, vamos subir, vamos entrar, vamos entrar, vamos entrar. Diego, gol! O sorte, moleque! Mano, que sorte, acabei de entrar 1-0 pro Chelsea. 1-0 pro Chelsea, mano, Diego Costa. Is a camera, it's normal. O cara acabou de me encher o saco lá por causa da câmera. Falou que não pode filmar, Miguel, vamos filmar. Mano, olha esse escanteio do Pedro, velho. Nunca critiquei, mano. Você é louco.
Se ligou no silêncio que tá? Entendi. Se liga. Começar o segundo tempo sem nenhuma alteração, 2-0. Começa o segundo tempo, 2-0. Eu não dei placar hoje, né? Vocês estão ligados então, né? Silêncio me irrita, cara. Ninguém canta, ninguém faz nada, me irrita, mano. Se liga. Segundo tempo tá difícil, hein? Chelsea!
Salve galera, 3-0, jogamos bem pra caramba, tomamos sufoco no começo do primeiro e segundo tempo, mas vencemos, 3 pontos. Meu, o Conte tá meio que balançando, saiu uma nota aí no jornal que as apostas dele sair do Chelsea esse ano foram canceladas, porque tá muito, tipo, muito risco disso acontecer, entendeu? Então eles estão cortando essa parte de aposta sobre isso. Eu vou mandar um salve pra uma galera aqui no Facebook, ó. Fernando Zani, pro Léo Lima, pro Marcos Vinícius, pro Eduardo Bido, Bilica e Capone, Porto Alegre. A galera do Sul aí, ó, crescendo demais no canal, graças ao Luiz lá do Desde 1909 e o Catimbeiro. Tem a galera do CAP. Tem um monte de gente, cara. Muito até lembrar também, ó. Michael Douglas, Nelson Júnior, Silvio Rodrigo, Alex Lopes. De novo, Alex. Caramba, hein, mano. Bruno Dias, Júnior Fidelis, Raquel Soares, Ricardo Chabasco, Alan Patrick, Marcelo Gomes, Wendel Silva, Gabriel, Cleiton, Maciel Ribeiro. Segunda vez que eu tô pedindo, Maciel. Um abraço pra você, brother. O Jay Portela, um abraço. Sobre aquele negócio que você mandou mensagem lá, sinto muito por você, velho. Forte aí, fique firme aí. Ele acho que perdeu o familiar também. Fique firme, velho. E pro Jason Ramos, abraço pra todo mundo aí. Continua acompanhando, semana que vem, o que nós temos? Clássico contra o Manchester United. Aqui mesmo, ó. No estádio quase vazio do Stamford Bridge. Tá ligado? Ó, mostra aqui, ó. E é isso aí. Então, se você curtiu, mano, dá um like aqui no vídeo daqui embaixo. Se inscreva no canal se você não é inscrito ainda. Meu, outra coisa que eu queria falar. Sobre Belo Horizonte, sobre o jogo do Brasil. Eu ainda tô a definir como é que eu vou fazer. Se eu vou fazer a rifa da camisa mesmo. É, tá muito em cima. O jogo já é mês que vem. Eu vou tentar me esforçar pra ir. E conto com a ajuda de vocês. Se vocês quiserem mesmo, vamos subir aquela hashtag lá, GringoIBH. O clássico Brasil e Argentina para eliminatórias da Copa do Mundo, beleza? Ali embaixo ali, ó, se liga lá, ó. Felipe Killing,
e o João Castelo Branco. Os manos ali, ó, da fazendo a reportagem ali embaixo. Deixar um abraço pra eles, que eles moram aqui também, são meus amigos. Beleza? Brigadão, galera do Gringo. Tamo junto. Bum! Olha quem tá aqui. E aí, galera? Matador. Você é artilheiro já? De novo? Não sei. Tamo aí. Acho que é artilheiro da Premier League. Esse aqui, ó. Thiagão. Aí, resenha. Galera. Palhaço que? Palhaço ketchup. Valeu, galera. Um salve aí pra galera aí. Valeu. O artilheiro da Premier League. Diego Costa. Esse aqui é o palhaço ketchup. Pô, palhaço ketchup, não, caralho. Cuidado que os caras estão pegando os palhaços aí, hein? Não, fica metendo. Os caras estão pegando os palhaços aí, mas como é que fica? Mas aqui é do bem. Palhaço também. Palhaço do bem aí. Valeu? Porra, mano. Tamo junto, galera do Gringo. Bum!